Oxi, menina! Você tá fazendo o que aí? Hein? O que você tá fazendo aí? Me diga! Bora! Bora falando! Você tá fazendo o que aí, neguinha? Hein? Uma coisa linda, gente! Fala, galera! Tô aqui. Ui! Regando aqui minhas bonitas. Solzinho gostoso, gente. Olha como a rosa do deserto tá, gente. Olha que coisa linda. Olha aqui. Que lindo, né? Sou apaixonada, gente. Essa daqui logo, logo vai dar rosa também. Eu pelei ela todinha. E olha aí, ó. É mais linda. Oi, meninas! Tudo bem com vocês, gente? Olha só o solzinho que tá aqui hoje, galera. Hoje eu fiz uma faxininha aqui, né? Tava tudo cheio de terra. Aí eu dei uma limpeza aqui. Coloquei esse croton pra cá, gente. Olha como ele tá bonitinho. Sempre tem uma cochonila ou outra. Meu Deus. Mas olha como ele tá lindo, gente. Eu botei ele pra cá, porque aqui pega mais sol, né? Aí ele vai ficar mais bonitinho, gente. Olha esse outro como tá lindo. Tá lindo, né, galera? Eu sou apaixonada por croton, gente. Pelas folhagens, pela cor, sabe? Quanto mais sol, mais ele fica colorido, mais o brilho dele. Olha isso aqui. Muito lindo, né, gente? E os crotons têm uma diversidade, né, pessoal? De folhagens, muitas folhagens diferentes, formatos diferentes. Então, é muito bom. E esse aqui, gente, ele é uma bromélia. Pessoal, eu amo morar. Aí, gente, tem esse outro croton aqui, ó. Também é lindo. Dois. Que também é lindo, gente. Sempre tem um cochonilo ou outra nele. Mas eu acabo matando, né? Com detergente e água, gente. Esse aqui também é muito lindinho, esse aqui. Sou apaixonada também. Olha esse aqui, gente. Olha que linda. Acho que é uma raórtia. Ela dá esse pendão aqui, gente, pra soltar as florzinhas. E essa aqui é uma suculenta, pessoal, de sombra, tá? Ela gosta de sombra. E um solzinho na parte da manhã cedo ou meio-dia, né? Muito linda. E hoje foi dia de limpar aqui tudo, como eu falei pra vocês. Olha só, gente, o cacto rabo de gato tá lindão. Olha essas orelhinhas, gente, que coisa mais linda. Linda, né, galera? Muito linda. A Érica. Olha só, gente, que lindinha. Aí abriu essa rosa aqui, ó. Linda, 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 linda. E ela é bem pequenininha mesmo, gente. Bem delicadinha. Muito linda. Essa samambaia também tá um espetáculo, galera. Olha só como ela tá linda. De pensar que ela tava só as raízes, gente. E hoje, olha. Essa daqui é a íris de cacho, gente. Porque ela dá esses cachinhos aqui, ó. Tá vendo? Nas pontas. Olha só o cigonho rosa, galera. Que lindo também. Tá muito lindo. Se eu coloquei ele dentro de casa, gente, ele fica horrível. Ele não gosta de casa. Ele gosta de ficar aqui fora. Então já deixo aí, né? Coisa mais linda. Vamos ver mais. Essa calateia também tá linda, gente, ó. Uma maranta, né? Calateia. Pronto, sempre com folhas pra sair.
As pessoas chamam também planta charuto, planta rezadeira, porque elas ficam com as folhinhas todas fechadinhas para cima, gente, à noite. Ou então quando o sol bate nelas, elas se fecham, elas se enrolam assim todinha, galera, ó. Ficou assim, toda enroladinha. Ficou mais linda, gente. Sou apaixonada por calateia. Só que eu não tenho muita sorte com ela dentro de casa, não, gente. Dentro de casa ela fica horrível. Eu tenho uma pequenininha aqui que eu tô recuperando ela, ó. Eu fui inventar de colocar dentro de casa, ela começou a ficar feia. Então eu trouxe ela pra cá de volta e só foi eu trazer ela de volta pra cá. Olha o tanto de folhinha que já começou a nascer, gente. Olha isso. Olha o tanto. Então, o cigano rosa e as calateias não dão sorte dentro de casa. O cigano rosa, gente, é porque ele precisa realmente do sol, de muita claridade, pra ele ficar nessa tonalidade aí, ó. Tá vendo? E as calateias, gente, porque elas gostam mesmo de ambiente florestal, né? Elas gostam desse ambiente meio que junto com outras plantas, sabe? E também ela detesta, pessoal, ficar com as folhas secas e sem o substrato molhado. Então, o que é que você faz? Borrifa bastante água nas suas folhinhas e também o substrato sempre molhadinho. Eu quero mostrar pra vocês, gente, olha só, o caminho que entra na minha casa, repleto de plantas. Eu tenho esse triozinho aqui, gente, com a espadinha, aí aqui uma suculentinha que eu fiz uma muda, desse vaso aqui, ó, que eu fiz a muda, e aqui lambari roxo. Cheio de florzinha, gente. Ele dá florzinha todo dia. Aqui o Antrandescante Sulan Montana, se eu não me engano o nome dela. O nome é complicado. Ela é a teia, sabe, ó? Aquela teia de aranha. Olha só, gente. Também florzinha lindona. Tá sempre dando flor, ó. Ela é muito linda, gente. E aqui, galera, essas bonitas, ó, cactos. Essa é a Wern aqui, gente, que linda. E as Wern, gente, eu dou mais sorte com elas na sombra. Eu coloquei uma dentro de casa, tá? Coisa mais linda, já deu até flor, gente, vocês acreditam? Pois é, olha que linda, sou apaixonada por essa planta, gente. Você sabendo cuidar dela, ela fica maravilhosa. E aqui, mais vasinhos. Ó, coisa mais linda. Olha aqui o tamanho dessa hérnia, gente. Olha como ela é linda. Eu queria fazer mudas dela, sabe? Mas tô vendo aí ainda se eu vou fazer. Mas ela é muito linda, olha só. Ela dá aquela flor, gente, não sei o que, dragão. Corra assim, sabe? Ela é linda. E é isso, gente. Meu rabo de macaco, ó, também lindo. E eu vou encerrando, gente, esse vídeo por aqui pra não ficar tão longo. Queria só mostrar essas plantinhas mesmo. Aproveitar que ela está no sol, que é linda, né, gente? Essas plantas no sol, tá um tom muito bonito. Beijo, gente. Até o próximo vídeo, se Deus quiser e permitir, galera. Tchau, tchau. Fiquem com Deus. Se inscreve, curte, comenta, compartilha para ajudar aqui o nosso cantinho verde. Tchau, gente.